Uh, we are going to talk about pronunciation and reduction of one, two and have to. Remember that in English we have contractions like isn't or like this one, I'm. This is a contraction. A contraction is when we make it shorter, when we are talking and when we are writing. Uh, contrações são aquelas que acontecem tanto na escrita quanto na oralidade. Então eu falo I'm e eu posso escrever I'm. Posso falar, posso escrever. This is called a contraction. A reduction is when it just happens uh, orally, but it's not gonna happen when we write. Okay? Então, algumas dessas reduções elas só acontecem na oralidade. E não acontecem na escrita. Pode acontecer na escrita, pode, mas isso é considerado um erro. Não é um jeito certo de escrever. E quando você vai fazer um texto, por exemplo, você não pode escrever. Então, algumas dessas reduções é o gona, que a gente já viu. Gona, escrever gona dessa forma. É possível? É, claro que é, porque a gente escreve, mas ela não é considerada correta. Então, eu só posso escrever esse tipo de coisa quando é uma música ou eu estou escrevendo um recadinho para alguém, mas eu não vou colocar isso num cartaz ou alguma coisa assim, porque não é a forma correta. Mas eu falo, então, isso a gente chama de redução. So here in this exercise we are going to talk about two reductions the reduction of want to and have to okay what happens here is that want and then we have to we have t and t então são um t no final de uma palavra e o t no início da, da próxima palavra então quando a gente tem duas letras iguais ao final de uma palavra e o início da outra, por regra, a gente não vai falar essa letra aqui. Então, de qualquer forma, mesmo se eu não reduzir isso, a, a, a forma correta não é falar one, t, two. One, two, eu só falo one. One, two. One, two. E aí, a gente vai ter uma outra regra que diz que o T. Depois da letra N, ele é opcional. Então, nós estamos trabalhando com duas regras aqui. Primeira regra, duas letras iguais, no final de uma palavra e início da outra, a gente não fala. Não fala. Vou falar: I wanted to. I wanted to go. Olha como fica feio. Ó. I wanted to go. Uh -uh. I want to go. É isso que eu vou dizer. I want to go. Então, isso é uma regra que eu tenho que usar. A segunda regra é uma regra opcional que diz que o t depois do n eu não preciso falar. Então eu na verdade vou tirar os dois t's e a pronúncia disso fica o A uana, né? Então como que eu escrevo isso? Essa escrita ana da mesma forma o gona. Vamos ver como é que a gente chegou nesse gona aqui. É a mesma regrinha. Going to. Então, o que acontece que G depois do N eu não pronuncio. Então, eu não posso falar going to, ok? Eu falo going to, going to. Ou seja, não tem pronúncia do G. E aí veja que se eu não vou pronunciar o G, significa que o T vem depois do N se o T vem depois do N eu posso não pronunciar então tanto faz falar going to going to ou gonna então são essas regras de colocação fonética que fazem a gente chegar nesse tipo de palavra agora vamos analisar o have have to quando a gente vai falar primeiro o e não pronuncia. Vou falar rev? Não é. Have. Have é uma sílaba só. Have, ok? E aí acontece que eu tenho v e depois eu tenho t. Essas duas letras, uma depois da outra, elas são complicadas para formar ela. Então, have to. Nós vamos pensar agora na pronúncia do V e do F. Então veja que o V, eu faço ele aqui na frente, ó. V. É o, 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 o lábio que segura v. e eu seguro o som para ele vibrar. V. Agora, qual é a diferença do V para o F? A posição do lábio é a mesma, ó. Faca, ó, faca vaca faca vaca é a mesma posição da boca só que quando eu pronuncio o v eu seguro mais o som para ele vibrar então fica e o f fa eu não seguro quando eu vou pronunciar isso aqui o v e o t tá eu tenho que pronunciar rápido e se eu faço esse movimento rápido, não dá tempo dele vibrar. E se ele não vibra, fica som de F. Então, have to, have to. I have to. Vai ter um som de F ali, ó. have to. Por que que é um som de F? F. E se eu for fazer o B, eu tenho que demorar mais, eu vou ter que segurar. Have to, have to. E como a gente não tem paciência para demorar esse tempo necessário para vibrar o V, a gente vai acabar sem querer pronunciando um F, porque a gente está indo mais rápido. Então fica have to, have, have to, have to. I have to study, I have to study. Uma outra coisa importante é na pronúncia do T. A gente tem duas pronúncias para essa partícula, a gente tem o, tch, o, tch, o forte e o fraco, a pronúncia forte e a pronúncia fraca. A pronúncia forte é essa, que é igual do to, que é igual do também, to, to, to. Então, to, to you, to, dois para você também, to, to your to, é a mesma pronúncia. Mas, tem é, é, algumas pronúncias, algumas vezes, que esse to é t, que essa é a pronúncia fraca. Por quê? Quando ele é partícula, tá? Muito bem, quando que é um e quando é outro. Nós temos o to de preposição para, como, go to school. Então eu vou para a escola. Esse to é uma preposição de direção. I go to school. Esse som tem que ser forte, porque quem ouve tem que saber que não é, é que eu estou indo em direção à escola. Go to school. It is important to go to school. É importante ir para a escola. Então, veja que esse to aqui, ele não, é, ele não tem um sentido próprio dele, como esse segundo tem, que é o para a escola. Esse primeiro to, ele indica que esse verbo está no infinitivo. Ou seja, se vocês não ouvirem ele, na verdade, pouca diferença vai fazer no entendimento da frase. Ele é só a partícula do infinitivo. Então, quando ele funciona dessa forma, com partícula de infinitivo, e ele não tem um sentido dele, ele não precisa ser forte. E aí que a gente fala to go, to go, e não to go to school, né? To go to school. Então, esse é fraco, esse é forte. To go to school, to go, to, to, to go, to go, to go. To go. It's important. To. E aqui esse T nem fala, né? Então eu vou falar assim: Ó. It's important to go. It's important to go. It's important to go to school. It's important to go to school. Ok? Falar Wana não é importante. Falar Gana não é importante. Você não precisa falar isso. E é uma coisa que naturalmente, quando você começar a falar mais rápido a gente vai, vai, vai acabar falando isso sem pensar, porque é natural, sabe? Quando a gente vê, a gente está falando assim. Então, como agora a gente está ainda no começo, a gente ainda para, pensa no que nós estamos falando, a gente ainda fala mais é. devagar. E se a gente está falando mais devagar, não tem por que fazer essas contrações, porque essas contrações, elas acontecem para ser mais rápido para falar, tá? Mas por que a gente precisa saber disso? Porque a gente vai ouvir dessa forma. A maioria das vezes vocês vão ver escrito assim, mas não dá para ficar esperando um to forte. Às vezes a gente fica esperando want to, como se fossem duas palavras importantes e separadas, e elas não vão vir desse jeito. Por isso que às vezes a gente se atrapalha um pouquinho né, no listen e tal. Por quê? Porque não vai falar do you want to go to. Do you wanna go to? Do you want to go? Mesmo que eu não fale wanna, eu vou falar o quê? Do you want to go to? Do you want to. Do you want to go to? OK? Então esse to aqui, ele de uma forma ou de outra, ele vai ficar muito fraquinho. Então, lembrando que a gente está falando são reduções Significa que, em teoria, ela só aparece na oralidade, se não vai escrever, você vai ter que escrever want to, have to, só na hora de pronunciar é que a gente vai fazer essas mudanças. Uhum. Então, agora vocês vão ouvir e tentar prestar atenção nisso. Page 109, Exercise 7: Pronunciation: Reduction of want to and have to, Part A. Listen and practice. Notice the reduction of want to and have to. Do you want to go to dinner with me tonight? I'm sorry, but I can't. I have to study for a test.